O apego, minha gente, do ter, nos torna sempre mais egoístas no caminhar. Por quê? Porque a gente quer acumular dinheiro, a gente quer ter bastante bens. Deixa eu te falar uma coisa. Ter bom dinheiro pode até facilitar a sua vida. Mas não é ter muito dinheiro que vai te salvar, entendeu? E não queremos dizer aquela salvação da Bíblia. Não é isso? Não. Como os antigos ensinavam, queremos dizer da evolução que todos são capazes de reformular e pensar e como agir melhor. Porque, deixa eu te falar uma coisa, quando você abandonar esse corpo carnal, aliás, muitas pessoas estão abandonando, né, estão morrendo, desencarnando, nada do que aquela pessoa materialista, né, acumulou, e será útil. Nada. Apenas vai ser você e a sua alma terão utilidade rumo ao progresso e à expansão da sua consciência. Então, nós passamos a maior parte da vida atrás. Eu preciso ganhar, eu preciso... Daqui a pouco você vai embora. Você já pensou? Você chegar no plano espiritual? O que eu vou fazer hoje? Você vai ficar com você. Vai ficar comigo? Mas o que eu vou fazer? Você vai ficar com você. E a gente não sabe ficar com a gente. A gente só fica para fora, trabalha, liga a rádio, televisão, para fora, para fora, para fora. Sempre buscando alguma coisa, tudo que é perecível. Então, o plano espiritual vem, de acordo com tudo que está acontecendo agora no plano, diante de tanto sofrimento de espíritos apegados, eles vêm e insistem para que a gente se desapegue. Lute, eles dizem, lutem com afinco e observem o que realmente conta, que é o ser em sua integralidade. Né? Se você for analisar, nós precisamos observar mais a natureza, os rios, os mares, as montanhas, as florestas, são todos autossuficientes, não são? Dentro do seu movimento evolutivo, convivendo pacificamente em harmonia e coexistindo com todos os seres em sua majestosa existência da vida, né? Assim, nós, seres humanos, nesta consciência, nós devemos continuar nos dando as mãos, um dependendo do outro, porque nós, aqui nesse planeta, nós dependemos um do outro, é verdade. Num elo que liga o outro elo, formando a grande corrente, né, da humanidade, sem a necessidade apenas do ter. Nós precisamos, com certeza, aprender a ser. Ser no amor, ser na solidariedade, ser na simples satisfação de pertencer à divindade. Sabe, se olhar e falar assim, nossa, eu faço parte de tudo isso. Né? Puxa, como é bom estar aqui. Como é bom fazer parte desse momento.